Dia, minha gente. Gente, hoje eu vou trazer vocês comigo. Aqui tá ruim, não sei nem se vocês estão me vendo. Claridade, mas tá. Uma manhã, eu quero gravar pra vocês minha rotina da manhã, tá bom? Como vocês viram aí, eu já começo o dia assim, já limpo tudo ali fora primeiro. Porque todos os dias eu limpo lá fora, a varanda, não tem jeito. Não jogo água todos os dias, né? De lavar assim, não. Só se eu achar necessário, duas vezes. Se não, uma vez por semana. Porque o Spike adora brincar lá fora, então ele nem tá aqui. Porque ele deu um probleminha no ouvido, um início de otite. Até tá aqui os remédios dele, ó. A bagunça que tem esse balcão. Vou organizar tudo agora. Que eu levei ele no veterinário. Aí te comprei esses remédios e tô dando ele. Ele já tá bem, já, sabe? Mas é que ele acorda e gosta de tirar sonequinha e tá deitado lá no meu quarto, no cantinho lá que bate sol. Como aqui tá friozinho hoje, né? Aí ele tá lá. Então, eu já levantei, já tomei café, troquei de roupa, enfim, toda aquela, né? Estendi cama e já vim limpar aqui fora. Agora são 9h30 da manhã já. Aí eu vim limpei aqui fora tudo, agora eu vou limpar, porque ontem eu tive que sair, fiquei o dia inteiro fora. Então minha casa tá bem bagunçada. Bagunçada assim, na verdade, não tá bagunçada, gente. Tá até organizada, ó. Se você olhar assim, não tá, né? Desordem, nada. Mas o meu chão tá muito empoeirado. Vocês não estão entendendo. Vocês devem achar até que eu sou chata, mas não é não, porque o piso empoeira demais, sabe? O vento deixa a janela aberta, né, para entrar um ar. E aí enche de poeira. Então, ficar 2 dias sem passar pano, meio que seja que é paninho, só pra. Então. E eu não gosto muito de ficar varrendo. Eu gosto mais já de passar um paninho, sabe? Porque se você varre, a poeira levanta toda, né? Aí, eu já vou logo começar. Mesmo se eu não fizer todo dia, mas pelo menos um dia sim, um dia não, eu gosto. Porque a gente vai andando assim, o pé já fica até preto. E eu gosto muito de andar descalço, aí pronto. Chega no final do dia, eu falo, nossa, minha casa tá muito suja, né? Porque o pé fica preto. Aí você sabe que tá tudo empoeirado. Aí, então é isso. Eu vou gravar pra vocês o que eu faço até meio-dia. Vamos ver hoje. Uma base assim, só pra gente saber, pra vocês verem mais ou menos como que é a minha rotina da manhã. Hoje, no caso, já tá tarde, porque eu deveria ter começado mais cedo, mas tá bem friozinho por aqui e eu confesso para vocês que eu fiquei vendo jornal e garrei por lá, levantei, já era, acho que já era quase 8h30, que eu acordo cedo, mas eu fico vendo jornal, né, televisão. Aí já levantei, fiz café, o que mais que eu fiz? Estendi cama, enfim, fiz umas coisinhas básicas, né, quando você vê, a hora já voou. Hora da manhã também passa muito cedo, né? Aí, então, vamos parar de conversação, né? Mas eu tô conversando com vocês que eu preciso, né, que vocês me entendam o que é que eu tô fazendo. Aí eu vou passar aquele paninho básico aqui na casa rapidinho. Vou mostrar tudo pra vocês, não, porque, né, pra não ficar chato, mas é só pra vocês irem vendo aí o que é que eu faço. Já coloquei umas roupas na máquina lá de molho que tá lavando. E vou passar aquele paninho básico aqui rapidinho na sala, no quarto, no corredor, enfim, é só um paninho só para tirar a poeira. E vou lá para cozinha ajeitar lá também, que tá? Vocês viram lá o balcão, né? Vou organizar aqueles negócios lá, enfim, vou tentar organizar. Fazer minha rotina normal que eu faço de manhã. Aí à tarde, o que não der, eu continuo à tarde, é claro, né? Mas vou trazendo aqui vocês comigo. A minha rotina até meio-dia, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem, tá bom? Já vai logo clicando no gostei para me ajudar. Deixa muito like, vai, gente, por favor. Que os likes ajudam muito o canal, entendeu? Então, vocês que gostam dos meus vídeos, que estão sempre aqui comigo, vocês que estão chegando agora, clica logo no like para não esquecer. E se inscreve no canal se não for inscrito ainda. Me siga lá no Instagram também, que eu fico sempre deixando aqui na tela para vocês. E vamos lá comigo ver o que que eu faço na minha manhã, tá bom? Minha manhã de, no caso, hoje é quarta-feira, tá bom? Então, já jogo desinfetante e passo assim, só que aí já fica sem poeira, né, gente? Bem empoeirado.
aqui tem coisa no chão. Dreaming in the dark, we are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mister, that's the part you are. Pronto, só isso. Só aquele paninho mesmo. Só de não ver mais as marcas da poeira, que aqui assim você olha no clarão, dá até pra escrever no chão. Ah, não. Esse tempo mais seco, essa época do ano, é muito seca, né, gente? Então, a poeira tá no ar. A casa fica muito empoeirada. E eu acho que varrer, a poeira só levanta. Então, eu prefiro passar esse paninho, olha. Pronto, fica limpinho. A sujeira vem toda aqui no pano e pronto. Tudo certo. Aí aqui no banheiro eu tô fazendo a mesma coisa. Passando um paninho com desinfetante, tirando o lixo. Vou passar um paninho com desinfetante também na pia. Só do lado de fora, dentro do box não. Eu tô querendo achar aqueles lencinhos da Esfrebon. Acho que é da Esfrebon mesmo. Eles são muito bons nessas limpezinhas diárias, né? Pra limpar o banheiro, passar assim. Eu uso mais pra limpar o banheiro, que dá um cheirinho bom. Na pia, no vaso. E ajuda bastante. Vou depois ver se eu acho pra comprar. Porque um dia eu vi no supermercado, mas eu vi a embalagem que vem com pouquinho, sabe? Queria ver se eu achava a embalagem que vem com mais, né? Que dura mais tempo. Então, quando eu achar, eu falo pra vocês. Mas ele é muito bom. Ajuda bastante no dia a dia. Então é isso. Aqui é o lixo. Já vou levar pra lá. Já passei um paninho com desinfetante. Agora eu vou ajeitar aqui na sala. O tapete ainda tá ali no chão. Depois eu coloco. Aqui os tapetes, eu preferi passar uma escovinha úmida, né, com desinfetante, porque o aspirador, esses tapetes meus são aqueles, não são aqueles felpudim, são diferentes. O aspirador você tem que passar, se eu for passar mesmo bem passado, demora. Então, com a escova foi rapidinho. Aí então é isso. Por aqui já tá o chão limpinho, que eu falo pra vocês, tá organizado? Não tá bagunçado pra dizer, né? Até porque aqui em casa não tem criança, né, gente? Só tem praticamente gente adulta, porque o Bian também já não é mais criança. Então, não faz assim tanta bagunça. Mas a poeira nesse período do ano que é muito seco é demais, vocês não estão entendendo. Essa mantinha eu já deixo ela por aqui mesmo pela sala. Porque frio, né? Aí a gente usa quando senta aqui, porque nossa, essa sala é muito gelada. Então é isso, foi só um paninho mesmo de manutenção, só pra tirar o pó, né? Ao invés de varrer, porque ao invés de varrer eu já gosto de passar esse paninho. E pronto. Agora eu deixo aberto aqui a janela.
E vou aqui no quarto, porque aqui eu fiquei umas coisas. Peraí. Jogada. Aqui. Só organizar, guardar esse ferro aqui que tá. De passar a roupa que tá jogado ali. Aí eu deixo a janela aberta só um tiquinho mesmo, porque pra tentar, né, evitar o vento, a poeira, porque tá ventando. Tapete do banheiro. Colocar de volta. Tem que trazer um lixinho lá pra eu pôr aqui no banheiro, porque eu não trouxe ainda. E vamos lá. O Spike tá aqui, ó, que já tava ali bagunçando, né? Subindo no tapete molhado, quando tava limpando. É, safadinho. Ele já... Opa, ele já tá bem melhor já. Teve um início de otite. Mas tô... O moço falou que no iniciozinho é bem mais fácil pra poder tratar, né? Aí eu tô dando os remédios e colocando o ouvidinho dele. Tá melhorando já. Só corri o mesmo paninho no corredor também. Nem mostrei, mas, né? É... Foi rapidinho. Aí agora eu vou passar aqui na copa. Lá no quarto do Leão eu nem passei porque ele não arrumou cama, tem uns tendês jogados no chão. Na hora que ele chegar da escola ele organiza, né? Então, ele é pra me ajudar também. Agora eu vou correr esse paninho aqui na copa também, mesmo jeito que eu fiz lá na sala. Mesa tá sem toalha, que eu coloquei lá, aproveitei e tirei pra lavar, né? Tô lavando roupa. Joguei os forros de cozinha, toalha de mesa, joguei tudo também lá pra lavar. Tá ótimo agora, aproveitando que eu tô passando pano, já vou organizar aqui os balcões e vou passar um pano aqui na cozinha também, de uma vez, que depois do almoço, né, já fica ok. A roupa já tá enxaguando lá, daqui a pouco eu vou lá estender. Esse balcão aqui. Pirona, é. Já tem dias que esse balcão tá assim, né? Primeiro o Hulk ficou doente de pneumonia. Levei, graças a Deus já melhorou. Já levei no retorno de volta. Tá 100% já. Tá lá pegando fogo. Aí o Spike vai lá e deu esse início de otite, mas. Fazer o que, né, gente? A gente gosta dos bichos, tem que cuidar, né? Aí já levei lá no veterinário, consultou, passou os medicamentos lá, já tá bonzinho de novo. Não tem jeito, é igual a gente mesmo, né? Então tem que levar mesmo no veterinário, tratar e resolver o problema. Não adianta ficar adiando. Se tá doente, tem que cuidar. Não piora, então agora tá aqui o balcão de novo, cheio de negócio. Até vou levar esse aqui, que ele não falou quantos dias que é pra dar o remédio tomado, ingerido. Ah, esse aqui é durante. Ah, sim, falou sim. Eu que não li direito. Então tá aqui, não vou levar não. Porque saber o tempo que é pra dar os medicamentos, né? Tem que levar de novo no retorno, mas é a semana que vem, então. Vou colocar tudo aqui nessa gaveta pra hora de dar. Aqui a caixa do Hulk já vou jogar fora. Ele já tomou. Encher a gavetinha de remédio. Agora eu vou ajeitar aqui a pia. Essa loucinha é só do café mesmo.
Porque ontem à noite eu lavei as que eu usei à noite. E só guardar essas aqui. Ainda tá meio molhado, vou deixar ali. Já tô indo lá buscar eles. Tá escura a imagem, né? A Dani tá vindo também. Aí, nem trouxe o Spike porque ele tava deitadinho lá. Preferi largar ele lá mesmo. Quietinho, é rapidinho também. Acho que 10 minutinhos só. Nem 10 minutos eu já tô de volta. Aí é isso, gente. A parte da manhã, não sei de vocês, mas a minha é muito corrida, gente. Não, tá certo que não é todo dia que eu faço esse daí que eu fiz hoje, né? Cada dia eu faço uma coisa. Que nem hoje nem limpei poeira dos móveis, nada. Mas aí o que que acontece? Amanhã eu não passo pano. Então amanhã eu pego, limpo poeira das coisas. E assim vamos levando. Hoje o almoço também é bem rapidinho. Não sei ainda direito nem o que eu vou fazer. Arroz e feijão, mas vou ainda inventar lá alguma coisa pra eu fazer. Tem uma moelinha lá de frango fora da geladeira já. Acho que eu vou fazer ela também no molho. E assim, é rapidinho. Mas aí é isso, né? Me conta aí como que é amanhã de vocês normalmente. Eu não gosto de fazer tudo em um dia porque, eu não dou conta não. Vou ser sincera com vocês, serviço de casa não acaba, né? A gente faz todos os dias, a gente faz, tá? E tá sempre tá lá pra fazer. E o dia que você não faz também, ele não se faz sozinho, não é verdade? Então, não fizer num dia, no outro a gente faz. O importante é não deixar ficar sujo, né? Acho que também não, né? Deixar a casa largada, tudo sujo. Aí também não gosto não, que me incomoda. Não gosto. Nem que seja à noite, se for o caso de acontecer de eu não poder ficar dias sem limpar e tudo. Quando eu vejo que tá sujo, eu limpo qualquer hora. Não tem hora pra mim não. Mas normalmente eu não gosto de fazer tudo de uma vez. Ficar também, né? Teve uma menina que falou: nossa, não aguenta esse povo que fica inventando faxina só pra gravar. Não tem jeito, né, gente? Eu acho assim, casa, não adianta. Ninguém inventa nada pra fazer, porque todo dia tem muito o que fazer. Não precisa inventar. Não sei. Porque eu não preciso inventar nada pra fazer lá em casa. Porque se eu fosse fazer e gravar pra vocês de fato tudo que eu faço, vocês ficariam até com dó de mim. Porque é muita coisa dentro de uma casa pra fazer, né? A gente for ficar olhando pra fazer mesmo no detalhe, a gente não tem sossego, não. É um dia inteirinho, pelo amor de Deus. Então, é isso, né? Eu acho que eu tô falando demais, né? Não sei se vocês gostam de tanta falação assim, mas tudo bem. Vou parar de falar agora e vou acabar de chegar. Já tô quase chegando na escola. E daqui a pouquinho eu volto aqui, tá bom? Bom, gente, já voltei lá de buscar eles. Tá ali o Spike, a Mel. Cadê a Mel? Tá por aí. Daniela. Ele tá lá, ó. Cadê? Onde? Pediu sim. Ah, não tô vendo vocês. Cadê, gente? Ah, porque eu tô entendendo. Aqui, ó. Aí, agora eu já tô aqui. Vou estender as roupas que já ficaram prontas aqui na máquina.
dela. Aqui, ó. Eu vou estender essas roupas aqui. E vou subir lá em cima agora pra fazer o almoço. Que animação. Muito. Tá frio. Tá frio, ventando. E aí, vou mostrar mais um pouquinho aqui pra vocês, que eu acho que já são quase meio-dia. Mas tudo bem, né? Quase. Sério? É sério? Pois é. Porque eu cheguei e fiquei dando uma geral aqui na... Peraí que eu vou virar a câmera. Tentei lá de buscar eles, já tem um tempinho. Porque eu fiquei aqui dando uma geral aqui, olha só. Tem aquelas roupas ali que eu tava lavando na mão. Aí essas aqui no tanque também, que eu joguei aqui umas toalhas de mesa, de banho. Tô enxaguando. E aí vou estender essas. E vou subir pra fazer o almoço, como eu digo. Como eu disse, né? Já coloquei tudo aqui, a roupa, ó, a máquina ainda tá ali centrifugando umas calças jeans. Já coloquei minhas roupas tudo no varal, não mostrei detalhe das roupas pra vocês, porque, né, tem vídeo aí já de lavando roupa, então não quis mostrar detalhe pra não ficar chato, o tempinho tá assim, ó. Será que vai chover? Diz a previsão do tempo que não, né? Mas como eu coloquei roupa no varal, eu já estou meio com medo que sim. É, mas tudo bem, tá ali, tá ventando bastante, centrifugada. É, rapidinho seca, né? Assim eu espero, pra recolher, que se chover mais tarde, já vai estar seca. Porque eu não gosto de recolher roupa, depois voltar com tudo de novo pro varal. Mas vamos aguardar. Então é isso, gente. Aí já tá aqui, ó. Vou estender agora essas calças jeans que estão na máquina. E vou... opa, coloquei a mão na frente, né? Nem ajeitei o almoço ainda, pra vocês terem ideia. Já tá dando 1 hora da tarde, mas tudo bem. Eu agora vou subir, ajeito um almoço rapidinho ali e até 2 horas no máximo o almoço tá pronto, né? Isso não é todo dia que acontece, né, gente? Lembrando que essa foi a minha rotina de hoje. Nem todos os dias é assim. A única coisa que não muda é eu levar de manhã o Rian na escola e buscar no horário certo, que isso aí não tem jeito, né? O resto eu vou intercalando, cada dia faz uma coisa, pra não ficar muito cansativo, e toda regra é uma exceção, né? Então, é isso aí, eu só quis mostrar pra vocês um pouquinho da minha rotina de hoje, né, do caso, e espero que vocês tenham gostado de ter passado essa manhã aqui comigo. Então, mas fiquem com Deus, Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? E até o próximo vídeo!